Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, que a graça e a paz de Deus nosso Pai e de Jesus Cristo nosso Senhor estejam sempre convosco. Bendito seja Deus. Na sua denominação de Congregação Missionária, Comunhão e Participação, a palavra missionária exprime o denominador comum de todas as sociedades de vida apostólica. Comunhão e participação são palavras-chave que caracterizam a natureza, o fim, o espírito, o carisma e a vocação da Congregação Missionária, Comunhão e Participação, expressas nas palavras de Jesus Cristo: eu vim para que todos tenham vida e vida em abundância. A vocação da Congregação Missionária, Comunhão e Participação é viver de fato a comunhão e a participação, e para isto todos os membros da CMCP devem procurar com todas as forças revestir-se do Espírito de Cristo, visando adquirir a perfeição exigida por tão sublime vocação. Esta é a Congregação Missionária, Comunhão e Participação, que também se faz presente nesta diocese de Caraguatatuba, nas paróquias de Santo Antônio, Nossa Senhora da Ajuda e na reitoria do Sagrado Coração de Jesus. Graças a Padre Gino, Cônego Gino Serafim, fundador desta congregação, estamos também anunciando a boa nova de Jesus Cristo a todas aquelas pessoas que necessitam de fato desse serviço. Eu vim para que todos tenham vida e vida em abundância. Estamos realizando esta solene liturgia. Solene porque iremos receber, nós, Igreja, o dom de Deus, o dom do sinal de Deus que habilita pessoas a atuarem em sua Igreja, os habilita como diáconos. Todo dom de Deus é precioso, nós queremos acolhê-lo, estamos em festa, sim, solenizamos, porém, o dom de Deus, sobretudo, deve ser acolhido. Assim, neste momento inicial de nossa Santa Missa, vamos todos pensar um pouco em nosso viver de seguidores de Jesus e em nosso sermos Igreja. E nesse momento, então, entra o ícone da Congregação Missionária, Comunhão e Participação. Nossa Senhora da Ajuda, que estiveram antes de nós no caminho de Jesus. E
de percorrer a lei. E os acolhemos aqui como padroeiros de nossas comunidades e padroeiros de nossas congregações. O Senhor Deus, movido por amor, quis, por iniciativa própria, concretizar o seu plano de amor na construção de seu reino. Escolheu o povo hebreu e abriu-lhe seu coração, revelando-lhe sua palavra, guiou como pastor através da voz dos patriarcas, dos reis e dos profetas. Deus convida sempre o seu povo amado a inclinar o seu ouvido e escutá-lo, pois Ele é o único Deus e Senhor. Acompanhemos em hebraico. Por amor padeceu, foi crucificado, morto e sepultado. Ao terceiro dia venceu a morte e ressuscitou, firmando assim a nova e eterna aliança de Deus com os homens de todos os povos. Recebemos o dom da vida eterna. Impelidos por essa certeza e inspirados pelo Espírito Santo, os primeiros cristãos romperam suas próprias fronteiras culturais e levaram a boa nova primeiramente ao mundo grego e de lá para o mundo. Era Deus, o único Senhor, e continuava
Cremos na Igreja Una, que tem sua sede em Roma. Essa tradição nos remete tanto à universalidade quanto à unidade da Igreja. Em latim foram conservados grandes ensinamentos de muitos doutores da Igreja que muito enriqueceram nossa fé e nosso conhecimento. Deus nunca abandonou seu povo. Sempre continuou chamando para escutar a sua voz. Porque Deus estava comigo. E nós somos testemunhas de tudo o que Jesus fez na terra dos judeus e em Jerusalém. Eles o mataram, pregando no terceiro dia. Feliz Jesus que habita, possa são para serem cuidados com fidelidade, zelo e perseverança, para que sirvam de exemplo àqueles que escutam. Ouçamos atentamente com Frei João.
Leitura da primeira carta de São Paulo a Timóteo. Caríssimo, ninguém te despreze por ser jovem. Pelo contrário, serve de exemplo para os fiéis, na palavra, na conduta, na caridade, na fé, na pureza. Até que eu chegue, dedica-te à leitura, à exortação, ao ensino. Não descuides o dom da graça que tu tens e que te foi dada por indicação da profecia, acompanhada da imposição das mãos do presbitério. Com perseverança, põe essas coisas em prática para que todos vejam o teu progresso. Cuida de ti mesmo e daquilo que ensinas. Mostra-te perseverante. Assim te salvarás a ti mesmo e também àqueles que te escutam. Palavra do Senhor. O chamado de Deus, a vocação específica, é feito de forma única e pessoal, pois Deus chama a cada um pelo nome. Não fostes vós que me escolhestes, fui eu que vos escolhi, diz o Senhor. De pé, aclamemos com muita alegria o Santo Evangelho. Não fostes vós, Senhor.
que vos designei para irdes e para que conduzais fruto, que o vosso fruto permaneça. Porque então pedirdes ao Pai em meu nome, Ele vos concederá. Isto é o que vos ordeno. Amai-vos uns aos outros. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Aproximar-se os que serão ordenados diáconos. Frei Avelino Barcelos Filho. Presente. Aleluia, meu Senhor, Pai e pastor desta igreja particular de Caraguatatuba. A Santa Igreja pede que ordenes para a função de diácono deste nosso irmão. Bom dia. Antes de tudo, nossa comunidade dos desânimos é muito grata ao Senhor e a congregação dos missionários de comunhão e participação pela colaboração que essa congregação vem dando para a nossa diocese. E é com alegria que nós nos dispomos a ordenar muitos presbíteros e sua congregação fundada pelo Senhor. O Senhor pode dizer se eles são dignos deste ministério, ter de tornar um homem de Deus, ir portáveis, e o livro dos responsáveis, nós testemunhos que foram considerados dignos de sobrevivir e alegre, com o auxílio de Deus e de Jesus Cristo, nosso Salvador, escolhemos então estes nossos irmãos para a ordem do diaconato. Através do final que nós passamos, o fato de sermos igreja torna possíveis grandes coisas. A igreja é a família de Deus, é o povo de Deus. E nós sabemos que todo povo, toda família tem suas festas, tem seus momentos importantes ao longo do ano, momentos significativos ao longo da vida. Também nós, igreja, temos momentos importantes, significativos, nós que somos a família de Deus. Este que estamos vivendo é um destes momentos, a ordenação diaconal. Ordenação diaconal é uma bênção que Deus dá à sua igreja e que a igreja transmite a pessoas que dentro dela fizeram um caminho de preparação, receberam a vocação e receberam o chamado do bispo e se dispõe a colocar-se a serviço da comunidade cristã. Uma das coisas significativas do nosso sermos igreja, nós que temos por sangue o amor, como o Evangelho proclamado nos falou, nosso sangue de família de Deus é o amor. Nós que temos igreja, que somos igreja, quando olhamos ao redor de nós próprios e percebemos que é necessário o serviço à comunidade, o trabalho comunitário, ao vermos que este trabalho deve ser permeado pelo sangue nosso, pelo amor, nós o reconhecemos como um grande sinal de Deus entre nós. Aí nós então acolhemos o sinal da presença do amor de Deus
e vemos que quando este amor se torna mútua atenção, ajuda mútua, disposição mútua, o chamamos de serviço. E o serviço dentro da comunidade é tão importante que para ele o Senhor e a Igreja e os apóstolos criaram um sinal especial, o sinal da imposição das mãos. É tão importante o serviço comunitário, o trabalhar uns para os outros movidos pelo amor, é tão importante que os apóstolos, instruídos pelo Senhor, criaram um sinal de transmissão da habilitação para este serviço. Estes três, quase esses jovens, escolheram uma leitura que diz, né, que ninguém se tornasse, faltasse do Espírito, porque Timóteo era muito jovem. Mas eu pensei, mas aqui não temos mais jovens, temos esses jovens. Bom, a estes quase esses jovens, Deus pede que se ponham a serviço da Igreja, da comunidade. E para eles, ele quer dar o dom da imposição das mãos, para que eles sejam habilitados ao serviço da comunidade. Eles não estão chegando hoje na Igreja, na comunidade. Eles já fizeram um caminho de preparação. Eles fizeram um caminho pelo qual buscaram, de fato, se tornarem aptos para esta habilitação que irão receber hoje. Fizeram um trabalho de transformação de si mesmos. Trabalho que nunca é completo. Trabalho que sempre precisa de um ulterior amadurecimento, maior ainda crescimento. Porém, este trabalho já foi iniciado, tanto que já estão em condições de poder receber este dom da imposição das mãos, que os torna aptos, os torna hábeis para servirem a comunidade. Serviço à comunidade que se dirige em três áreas, particularmente. Primeiro, a área da caridade, do amor mútuo, da atenção mútua, do auxílio mútuo. O diácono, ele é pessoa que dedica e deve dedicar do seu tempo em nome da comunidade, não em nome próprio, em nome da comunidade, deve dedicar sua atenção aos mais frágeis, aos necessitados, às pessoas que precisam da solidariedade. É uma fase muito importante do nosso viver comunitário, do nosso centro de igreja. O diácono é a mão da comunidade paroquial e da comunidade diocesana para o cuidado, para o amor, para o amparo, para o auxílio mútuo, dentro das diversas possibilidades, das diversas organizações que hoje há em nossas comunidades, na área da caridade. O diácono ainda é participante do serviço do altar, é participante do sacerdócio. O diácono é aquele que é habilitado para exercer ações em nome de Deus. Por exemplo, abençoar matrimônios, distribuir a Eucaristia, acordar alguma bênção aos nossos falecidos no momento da última despedida do inferno. Momentos em que o diácono participa do sacerdócio, do presbítero e do bispo. Momento em que ele distribui as bênçãos e as graças de Deus, em nome de Deus e em nome da Igreja. E ainda, o diácono exerce seu serviço participando do pastoreio do padre, do sacerdote, participando do pastoreio do bispo. Sim, o diácono é aquele que deve, de fato, reunir a comunidade. Deve reunir e mostrar o bom caminho à comunidade. E aí, então, vem embora uma face importante do ministério diaconal, do serviço diaconal, que é o serviço da palavra de Deus. Nós, igreja, nós, comunidades, nos reunimos não a reunir,
ser muito bom e poder ajudar. Mas nós nos reunimos ao redor de Jesus Cristo, porque Ele é o nosso Salvador. Ele é a salvação, é a palavra que conduz à vida eterna. E o diácono é aquele que coloca a comunidade, reúne a comunidade, e junto da comunidade cultiva a força da comunidade, que é a palavra de Deus. Cultiva o entendimento da palavra de Deus. Tantos são os equívocos possíveis dentro da palavra de Deus. Existe um trabalho de entendimento da palavra de Deus. O diácono é habilitado a fazer este trabalho do cultivo da palavra de Deus, da catequese dentro da comunidade e da proclamação da palavra de Deus junto da comunidade. Deste jeito, a comunidade se une, a comunidade cria comunhão de fato, a comunidade cria ela de pertença mútua. Queridos Roberto, André e Adelino, desejo que vocês, ao acolherem este sacramento, este primeiro grau do presbiterado e do episcopado, ao acolherem este primeiro grau do sacramento da ordem, vocês, de fato, tenham coração grande, pois coisas de Deus não são feitas para corações mesquinhos, para corações egocêntricos, para corações que só pensam em si no próprio mundo. Que o vosso coração seja grande hoje, magnânimo, para ouvir o dom de Deus. O dom de Deus que habilita vocês a serem servos da comunidade. Que vocês tenham um coração grande. Que vocês exercitem. É importante nós sermos consagrados, não porque já chegamos lá, mas porque temos a boa vontade de chegar lá. Então, que vocês se exercitem nesse espírito de comunhão, nesse espírito de participação, nesse espírito de serviço. Que vocês continuem crescer nestas que são o tesouro, nessas atitudes que são o tesouro da nossa fé cristã e do nosso ministério diaconal, do nosso ministério presbiteral, para o qual vocês estão caminhando. Que então o vosso coração seja grande e seja um coração trabalhoso, bem disposto para o trabalho do crescimento, para o trabalho da maturidade na nossa vocação presbiteral. Que vocês sejam uma bênção para a comunidade em que vocês atuam, pela maturidade, pelo bom senso, pelo senso da fé, pelo senso do nosso viver cristão. Que vocês possam ser uma bênção e que vocês possam ser também uma bênção para a vossa congregação, que aqui em nossa diocese participa com vossa presença e edifica aqui no reino de Deus por meio de vocês e os outros membros da comunidade de nós. Amém. Neste momento, acontece algo com o bispo e os ordenados. Vossos irmãos, Frei Adelino, Frei André e Frei Roberto, colocam-se diante do Dr. Fernando para que os interroguem acerca do compromisso que vão assumir na congregação chamada de grande participação com o povo e na igreja que está neste abençoado processo para todos. Acompanhem. Caros filhos, Adelino, André e Roberto, antes de recebermos as pedidos à ordem do diaconado, é necessário que conheceis perante o povo o vosso desejo de assumir esse ministério. Quereis, pois, ser consagrados ao serviço de Deus, mediante a reposição de minhas mãos e a graça do Espírito Santo? Quereis desempenhar com humildade e amor o ministério de diáconos dos diáconos, como colaboradores da obra sacerdotal, para o bem do povo cristão? Quero. Quereis guardar o ministério da
Vós que estáis prontos para abraçar o celibato, ensinar os vossos corações nos sagrados ouvidos do Senhor, que eles guardaram para sempre o celibato, por amor do reino dos céus, a serviço de Deus e da humanidade. Vós todos que reis de acordo com o vosso destaque, perseverai e progredindo no espírito do coração e neste mesmo espírito, segundo vossas condições, realizar fielmente a liturgia das obras, como povo de Deus, em seu favor e pelo mundo inteiro. Quereis imitar sempre na vossa vida o exemplo de Cristo, de que o mundo precisa de carinho dessa bênção? Quero com a graça de Deus. Neste momento, então, os ordenamos, aproximamos de Cristo um a um e ajudamos, coloca as suas mãos em enviar a Cristo e promete a minha obediência. Adelino, prometes respeito da Igreja e a luz sucessor e ao teu legítimo superior? Amém. Oh.
Senhor Deus, ouvi as nossas súplicas e acompanhai o vosso auxílio, o que será feito no nosso ministério. Santificai com a vossa bênção estes nossos irmãos que julgamos aptos para o serviço dos santos mistérios. Por Cristo nosso Senhor. Amém. De pé, invoquemos a presença do Espírito Santo de Deus. Thank you.
Aguardo os seminaristas, o cônjuge Júlio Zafim, fundador da congregação missionária de grande participação, demais pares. Thank you.
e de toda a nossa família. Nós as oferecemos também por estes nossos servos, Adelino, André e Roberto, que vos brindamos de levar a ordem do diaconado. Conservai neles os vossos dons, para que façam frutificar o que de bom receberam. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. E está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Pai de misericórdia. É necessário em nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Deus Poderoso. No Cristo vosso Filho e Senhor nosso, servo bendito e cheio de misericórdia, brota todos os ministérios. Ele mesmo, sacerdote eterno e pastor dos pastores, nos ensina a servir a todos. E escolhido o dispensador dos mistérios divinos, preveste-nos com validade e dons e carismas para que sempre em toda parte ofereça um sacrifício perfeito e edifique com a palavra e os sacramentos a Igreja Peregrina e Santa, comunidade da nova aliança e templo vivo do vosso povo. Por essa razão tão grande, nós nos unimos a todas as criaturas e proclamamos jubilosos vossas glórias, cantando a uma só voz. Pedro e Paulo, André, Tiago e João,
Tomé, Tiago, Filipe, Bartolomeu, Mateus, Simão, Isabel, Lino, Cleto, Clemente, Cisco, Cornélio, Triano, Dorécio e Crisóstomo, João e Paulo, Inácio e Joaquim, Jorge, Daniel e todos os vossos santos, por seus meios e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção. Em comunhão com a Igreja Cristã. Precisei, ó Pai, por guardar e oferecer os vossos servos e toda a vossa família. Dai-nos sempre a vossa paz, livrai-nos da condenação e acolhi-nos entre os vossos eleitos. Dignai-nos, ó Pai, aceitar e santificar esta igreja, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai a nossa igreja, Senhor. Na noite em que ia ser entregue, Jesus tomou o pão em suas mãos, elevou os olhos para vós, ó Pai, deu graças e o partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazer isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da paixão do vosso Filho, da sua ressurreição entre os mortos e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos e também vosso povo santo, nos oferecemos, ó Pai, entre os bens e os dentes, o sacrifício perfeito e santo, pão de vida eterna e cálice da salvação. Recebemos, Senhor, a nossa fé. Recebei, ó Pai, esta oferenda, como recebestes a oferta de Abel, o sacrifício de Abraão e os dons de Melquisedeque. Nós vos suplicamos que ela seja levada à vossa presença, para que eu participasse deste altar, recebendo o corpo e sangue do vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu. Recebemos, Senhor, a nossa fé. Lembrai, ó Pai, do vosso Filho e Filhas que partiram desta vida, marcados no sinal da fé. A eles e a todos os que ofereceram no Cristo, concedei a felicidade, a luz e a paz. Lembrai, ó Pai, os vossos filhos. E a todos vós, pecadores, que confiamos a vossa imensa misericórdia, concedei, não com os vossos méritos, mas com vossa vontade, o convívio dos apóstolos e mártires, João Batista e Estevão, Matias e Barnabé, Inácio e Alexandre, Marcelino e Pedro, Felicidade e Perpétua, Águia e Luzia, e Deus, Cecília, Anastácia, e todos os vossos santos. Por ele, não cessais de criar e santificar esses bens, ele distribuiu-os entre nós. Por Cristo, com Cristo, Cristo, a vós, Deus Pai, todo poderoso.
recebendo poder para mas isso não é fácil, sabe? Não é fácil a gente estar constantemente com a nossa missão. Precisa muito empenho nosso e precisa muito do amor de Deus, uma grande capacidade de acolher este corpo. Então, nós rezamos este Pai Nosso, pedimos a Deus que nos acorde em sua vida o nome de Deus e se empenhe bastante em dar conta desta tarefa que hoje recebemos de servir à comunidade, de cultivar, de alimentar, de incentivar, de incrementar a comunidade. Precisamos de todo o coração. Pai nosso que está nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos tudo a vossa paz. Ajudai-nos pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivemos a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não deixe os nossos pecados, mas a fé que é a nossa igreja. Dai-me, segundo o vosso desejo, a paz e a verdade. Vosso Senhor Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Com a paz e a paz dessa nossa celebração, vamos deixar e abraço para vocês, por levantar essa Santa Missa e levar os três que foram convidados de águas. Será que é um grande abraço e paz que vocês para eles serem sustentados pela graça de Deus e pela cordialidade, pela amizade, pelo afeto e cuidado por nós. Cordeiro de Deus,
Senhor Deus, concedei a estes vossos servos que comeram e beberam na vossa mesa, serem fiéis ministros do Evangelho, dos sacramentos e da caridade, buscando a vossa glória e a salvação de todos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Podemos sentar. Neste caminhar de volta para Deus, nós estamos sempre aprendendo. Então, não prevendo o que poderia acontecer a nível de emoções, eu jurei para não errar tanto, eu preferi escrever. Quero agradecer a Nosso Senhor e Deus, porque em sua vontade chama e consagra. Não por mim mesmo. Sou falho, tenho limites e os mais próximos, a minha família, por exemplo, sabem dos meus defeitos, porém a sua graça age e o Espírito sopra onde quer. Os méritos não são nossos, nem meus, nem dos meus confrades, enquanto cristãos, mas de Jesus Cristo. Quero agradecer a providência divina que inspirou pessoas e que, de uma forma ou de outra, tornaram-se instrumentos para que este momento acontecesse. Quero agradecer a presença das autoridades civis, sobretudo e de forma especial, a do Senhor Antônio Carlos. Antônio Carlos, a nossa primeira dama, senhora Mirlene, o nosso prefeito e a nossa primeira dama, que estão presentes no nosso meio. Sobretudo, aquelas pessoas que não conheço, eu não conheço, e contribuíram, seja com orações ou necessidades materiais para este momento. Ao nosso superior, como o Gino Serafim, que me acolheu com tanto carinho, acreditando. A Dom Fernando Mazon, que nos acolhe em sua diocese também com todo carinho. Aos padres dessa diocese, os padres da nossa congregação, que acreditam na vocação concebida por Jesus Cristo, de forma especial, Padre Raquelson.
Fazendo assim com o dedinho, ó. Oi. Eu sou feliz porque meu filho abriu o nome dos mortos.